soñar con lo que más queremos. Aquello es ofrecer, llevar la meta a su fin y creer que la veremos cumplir. Arriesgar de una vez lo que soy por lo que puedo ser. ¿Puede a la historia son días difíciles de olvidar? Sé muy bien que puedo triunfar, seguiré toda mi voluntad hasta el destino enfrentar y por siempre mis huellas dejar. Corsol, a votar sem reserva para o movimento futuro Corsol, MFK. E esse é o qual nós seguimos, tem hora na dia noite, aue, pedindo ao povo de Corsol para sem reserva votar para MFK. Nós temos esperança que depois de voto que o povo de Corsol está exercer, nós se chama Deus Danke, para não obstante, tu reataque. E meio na imprensa que também a fomentar crítica, infunda. Para tu restanco aí para a campanha na sushi contra nós, nós te pedi descanso para o povo de Corsauta exercer seu direito de voto, respeitar a decisão do povo. Agora nós adrenta castan, barrio para barrio, nós sabe de reconhecer para Kiko e cambio de nossa vida tem que tomar lugar. Não tem momento nem tempo mais para postergar e cambio de vida de tur nos habitantes. Está desejado em profundidade e seu coração um cambio. E o cambio aqui está 30 aue na vigor depois que o voto na tur está demacuto de MFK. Guarda, la tipa sera, mi dica il guasciamo balando, il guasciamo balando, la tuta buon foto, buon